Desculpe a minha parada aqui no show, mas eu estou inconformado com uma coisa que está acontecendo aqui. Desculpa a minha ignorância. Para que essas placas aqui? Para que essas placas aqui? Por que essas placas aí atrás? Por quê? Para quê? É um isolamento de pessoas para pessoas, o que acontece? Eu não estou conseguindo enxergar, não estou conseguindo entender. Com todo o respeito a vocês dessa área maravilhosa, mas peraí, nós somos seres humanos. Após separação, Gusttavo Lima evita falar do assunto e causa indignação com vídeo revelador. TV Foco. Gusttavo Lima falou sobre separação e se mostrou bastante irritado. Se irritou durante um show realizado em Itapeva, São Paulo. Tudo por causa da separação do público, como de costume. Em apresentações desse porte, as pessoas são separadas de acordo com o setor que ela pagou para assistir o artista. É algo comum e acontece em qualquer evento fechado, no entanto. Pela primeira vez isso veio a irritar Gusttavo Lima. Tire essas placas, por favor. Quero pedir para o pessoal da produção para ter um pouquinho mais de sensibilidade. Um pouquinho de amor ao próximo. A gente sabe que são áreas diferentes, mas tem que tratar o pessoal que está no camarote, arena, com o mesmo respeito da galera que está nas arquibancadas. Mas Gusttavo Lima ainda esclareceu o motivo de sua indignação com a separação. Creio que todo mundo está indignado, como eu, como vocês. Somos seres humanos, acima de tudo, e precisamos ter respeito pelas outras pessoas e não fazer esse papelão. Não concordo e não compactuo com isso. Estou aqui para fazer show para todo mundo que veio curtir. Isolar como se fosse pessoas diferentes, de classes diferentes, aqui não. Vamos continuar, mas o em que o cantor pausa tudo para expor sua opinião viralizou nas redes sociais e causou certa revolta por parte do público, que alegou ele está sendo hipócrita, uma vez que sempre aconteceu isso em seus shows. Gusttavo Lima não falou pós-escândalo. Siga-o e fique por dentro de tudo.